Alô, amigo internauta, a gente está aqui direto de Joaçaba, no 55º Jogos Abertos Santa Catarina, e a gente vai conversar com a Grace e com a Bruna, que ontem foram as destaques nessa primeira vitória de Lages sobre a equipe de Piratuba. Um jogo difícil, já vou chegar perguntando para a Grace, capitã, camisa 10, por que a dificuldade, foi a estreia, qual foi a maior dificuldade que a equipe de Lages enfrentou ontem contra a equipe de Piratuba? Oi, ouvintes da Imagem TV. Estreia é sempre difícil, né? Acho que estreia é sempre nervosismo. A equipe vinha se preparando desde o início do ano para essa competição, que para nós é uma competição muito importante e a gente precisa um resultado positivo, porque a gente vem trabalhando para isso. O calor também acabou prejudicando um pouco, estava muito quente, horário do meio-dia, uma hora estava o ginásio, a quadra emborrachada, acho que teve bastante dificuldades, mas nada que possa se dizer que foi um obstáculo que não podia ser vencido, né? A equipe começou bem, começamos um jogo tranquilo, começamos trabalhando bem a bola, acabamos fazendo 1-0 e levamos a virada, mas é coisa de jogo, a gente manteve a calma, escutou as coisas do Éder, o que ele veio colocando pra gente, porque até de fora você tem mais percepção de como que tá acontecendo o jogo. E a gente, com o decorrer do jogo, a gente conseguiu propor nosso jogo novamente, envolvendo o adversário, que também sentiu um pouco o calor e a quadra grande, a dificuldade do piso travar bastante. E a gente conseguiu o resultado positivo, que foi o mais importante, né, de estreia. Na verdade, a gente via lá de cima, lá eu fazendo a narração e os comentários dos jogos, que a equipe de Lages tinha posse de bola, mas não estava conseguindo romper aquela primeira linha de marcação. E o gol de empate foi numa jogada individual sua. Você fez a finta, a jogadora caiu no chão, você deu aquele bico sequinho no canto direito, no canto esquerdo da goleira de Piratuba. É muito disso, às vezes, uma dificuldade ou outra que acontece no jogo, o valor individual, a categoria que você tem, pode fazer a diferença. Você imagina isso também para os próximos jogos, ou talvez um pouco mais de entrosamento, um pouco mais de adaptação, tirando aquele peso da estreia, ou as jogadas individuais também serão importantes nos jogos decisivos, como a equipe de Lages vai ter pela frente? Não, acredito que jogadas individuais são sempre importantes para a equipe, né? Eu acho que a gente tem um elenco muito, muito qualificado, que vá favorecer as jogadas individuais. A gente tem um elenco que também sabe trabalhar muito coletivamente, que ontem não estava entrando. A gente trabalhava e não estava conseguindo entrar. Então o Éder me deu um pouco mais de liberdade para ir para o um contra um. Estava confiante, consegui fazer o papel, mas eu acredito que qualquer uma do nosso time que vá fazer um individual, vai se sobressair bem, vai conseguir superar o adversário. E é uma arma que a nossa equipe tem bastante, né? O individual, o chute de longa distância, temos canhotas, temos direitas, então a gente tem um chute muito bom também de longa distância. E assim, a gente tem que estudar o adversário, conforme vai iniciando o jogo, a gente vai trabalhando bola, vai ver como o adversário marca, como que faz cobertura, e a gente usa o individual como uma arma, digamos, que a gente possa fazer superar alguma dificuldade que a gente está tendo no jogo coletivo, né? Tá certo. Falar com a Bruna aqui, que foi extremamente decisiva ontem também, principalmente estava 2-2, o Éder fez o trabalho de goleiro linha, romperam a primeira linha de marcação, a bola entrou no fundo e ela, vamos dizer assim, deu aquela lambida e finalizou no ângulo esquerdo da goleira de Piratuba. Bruna, isso é treinamento, é a tua característica, a tua boa finalização. Ontem, quando você estava dentro do quadro, eu sempre comentava lá, você dá muito volume de jogo, ajudando assim a Grace, a Miri, a própria Amanda também, tem o passe bom. Então, essa finalização com qualidade sempre foi uma característica tua. Conta um pouco pra gente. Eu tenho uma característica, primeiramente, bom dia.
Eu tenho uma característica bastante de movimentação. Eu gosto de rodar bastante, eu treinei há muito tempo com o Éder. E a minha característica é de bastante movimentação, correr bastante. E essa bola que vem quando eu tô na ala esquerda, que vem cruzada, é a minha preferida, que eu digo assim. Que eu gosto de dar uma lambida e bater, ou às vezes até bater de primeira. É, acho que é a melhor, assim, que eu consigo finalizar melhor. E aquele gol também no desafogo, quando a equipe de Piratuba começou a fazer o goleiro linha, você foi rápida, roubou a bola, teve tranquilidade para fazer o 4-2. Falei que nesses momentos de jogadoras importantes tem que ser decisivo, e tanto a Grace também e a Bruna foram decisivos. Você já trabalhou com o Éder, foi em Chapecó? Sim, em Chapecó. Ele foi muito tempo meu técnico. E na verdade, ontem teve o amigo internauta que vai acompanhar o jogo com as imagens da Imagem TV. Quando a equipe de Lages estava vencendo por 3-2, o Éder manteve o goleiro linha. E eu falei, até brinquei, que quando eu era treinador lá nas peladas, eu sempre fazia isso, porque é justamente para manter a posse de bola, você deixar a equipe sem a bola, você corre um pouco de risco, mas você tendo a bola, você não vai tomar o gol. E agora já perguntar hoje, Mondaí vem aí, qual é a expectativa do jogo? Vocês analisaram um pouco antes o primeiro tempo da partida, vai ser difícil, vai ser no sufoco, hoje quem sabe um pouquinho mais de tranquilidade já depois de ter tirado o peso da estreia. Eu acho que a gente tem que entrar sempre pensando que é um jogo difícil, a gente tem que estar preparado, independente do adversário, independente do que eles nos mostrou ontem no jogo, a gente tem que estar focado no nosso jogo, não pensar no jogo do adversário. Vamos tentar entrar concentrada, pensando no nosso jogo, no que fazer, em movimentar bastante. Ontem, quando a gente rodou, elas não acharam nós. E é isso que é importante. Quando a gente movimenta, a gente finta, a gente foge delas, a gente consegue encaixar o nosso jogo, que é muito bom. Eu trabalhei muito tempo com o Éder, e o Éder trouxe bastante esse jogo para as meninas. Então, a gente teve, acho que, uma facilidade ontem de se achar, de conseguir rodar junto. E se a gente fizer isso, eu acho que a gente pode tornar o jogo tranquilo. Grace, trabalho de capitã, você que é uma das líderes dessa equipe, o que passar para as atletas agora, depois de já ter passado a estreia? Hoje vem um adversário que teoricamente é um pouco mais fraco, mas ele exige cuidado, que a gente sabe que jogos abertos é um torneio, tudo pode acontecer. O que que você faz aquele trabalho de vestiário como capitão, o que que você passa para as atletas? Então, a gente tem que sempre passar mais tranquilidade, né? Eu acho que a nossa estreia foi muito boa, a gente saiu com o resultado positivo, que é o que é importante. Mas como a Bruna acabou de falar, a gente tem que pensar um jogo de cada vez, saber que cada jogo vai ter uma dificuldade diferente. A gente tem que se preocupar com a gente, entrar focada, dedicada. E eu busco sempre tentar passar maior tranquilidade para as meninas. Sou a capitã, mas também não sou a única líder da equipe. Eu acho que nossa equipe tem várias líderes, e isso que é importante. Cada uma tem uma liderança diferente, que juntando a gente vai tornar um todo muito importante para o nosso objetivo final. Então é pensar cada jogo, a gente descansou bem, tá focado em cada jogo, então vamos lá, né? Um jogo de cada vez para a gente conseguir o objetivo final. Lembrando a você da Imagem TV, amigo internauta, que a gente vai estar acompanhando esse jogo hoje, Lages e Mondaí, a partir das 3:30 da tarde, e você vai conferir tudo aqui comigo. Um grande abraço e até a próxima. Alô, amigo internauta, estou aqui com a Letícia. Destaque nessas duas primeiras rodadas do voleibol feminino. Ontem eu acompanhei o jogo contra a equipe de Itajaí. Ela fez uma brilhante partida. Infelizmente, a equipe de Lages não conseguiu com êxito vencer, mas já venceu a primeira partida contra a equipe de Chapecó, equipe de Concórdia, por 3-0. E amanhã vai enfrentar a equipe que disputa a Liga Nacional, que é a equipe de Rio do Sul. Apesar de ter algumas atletas que talvez não estejam aqui, conversar com a Letícia a respeito de... Letícia, a expectativa de estar disputando o teu primeiro JASCS, que primeira competição adulta, como é que Lages te recebeu, como é que o Chico trabalhou contigo, o que você está achando dessa tua experiência aqui na nossa cidade? Bom, eu gostei bastante de vir jogar. O JASCS é um campeonato de alto nível, porque as mulheres são mais velhas e nós que somos mais novas é uma grande experiência. E Lages me recebeu super bem, eu estou gostando muito de jogar. E mesmo que eu não tenha treinado muito com a equipe, nos dois primeiros jogos foi... como eu posso dizer, foi prazeroso jogar, porque não tive dificuldades de me entrosar com o time, e estou com uma expectativa boa para o jogo de amanhã. É um time difícil, mas a gente vai para o jogo com vontade e para ganhar, se for possível. Lembrando que a Letícia já
participa das seleções catarinenses, também já foi convidada a trabalhar na seleção brasileira, fazer um tipo um estágio, foi em Saquarema. E a gente, onde, pelo que a gente viu, Letícia, todo momento de dificuldade que a equipe de Lages tinha, a levantadora sempre procurava você. Você gosta de assumir essa responsabilidade, apesar de tua pouca idade, mas onde você fez uma partida, se colocar em um scout o número de pontos, praticamente você fez 20, quase 25 pontos do jogo. É uma característica tua sempre chamar a responsabilidade, principalmente em jogo decisivo? Sim, eu tenho essa característica que sempre que eu vejo jogo apertado, eu procuro resolver, eu tento fazer meu máximo para resolver, para ajudar a equipe. E eu e a levantadora, a gente é da mesma equipe. E a gente tem um conjunto muito bom, vários anos treinando junto. E a gente sempre se acerta nos momentos fáceis, difíceis, a gente sempre está junto e dá para resolver um problema. Analisando a chave, você acredita que ainda é possível a classificação? Venceu Concórdia, perdeu para Itajaí. Lembrando que tem Rio do Sul com a equipe teoricamente desfalcada, mas a gente sabe do trabalho que é feito em Rio do Sul. E Florianópolis disputando a última vaga, quem sabe, para conseguir em terceiro. Qual é a tua expectativa? Vai dar para nós classificar? Eu acho que vai. Na verdade, eu não acho. Tenho certeza que a gente consegue classificar. Mesmo perdendo para Rio do Sul, independente do resultado, eu acho que a gente tem uma equipe superior de Floripa, pelo jogo que eu assisti. E eu acho que dá pra gente classificar sim. Que bom, isso é uma boa notícia, então a gente fica aqui na expectativa que o voleibol feminino possa avançar à próxima fase. E lembrando a você, internauta, que você vai acompanhar tudo aqui na Imagem TV. Abraço, tchau, tchau.